igual para igual. Futebol é bola no chão. Vem que é tua. Valeu. Tirou a bola, grita na cara dele. Lateral. Você não é escalado na federação, porque o seu nível técnico está horrível. O que é que nós viemos fazer aqui hoje? Vocês vão deixar ele levar o título? Não!